Qual é que é, cabeçudo? Corta eu. Qual é que é, cabeçudo? Agora tu vai ver o brabo do Warzone. É eu, cabeça daí, tu falando contigo, tá ouvindo aí, ô doente? Manda umas camisas pra mim, tio. Perfuma, Halloween. Agora tem três camisas só, sai fora. Soldado inimigo chegando. Agora tu vai ver o brabo. A cabeça do ó. O bagulho é só dali neles. Chamar na bala. Esses aí não estão jogando. O jogo não começou ainda, tá no aquecimento, né? Na hora que a bala começar a pegar, eu só fico de camper. Não tem, pai é brabo, cabeçudo aí, ó. Não passa um. Mas na hora do bicho pegando é difícil. Aguarde mobilização pra zona de combate. Agora vai começar o bicho. Agora a bala vai pegar. Ah, tá louco o jogo, que é violento. Ali, ó, entra 100 no mapa. Entra sem cabeça. Ah, esse mapa aqui é chato. Tem dois mapas que o cara joga. Esse aqui é um mapa curtinho. Mas eu só jogo de camper. Eu só fico escondido esperando eles virem. Quando eles vêm, eu dou-lhe. Agora. Tu vai ver, dá pra falar com os caras, cabeçudo. Tu vai ver quando os caras chegarem perto de mim, eu consigo falar com eles. Tá ligado? Eu falo com os caras, ó, com os jogadores. Todo mundo que tá na sala consegue conversar, mas só quando tá perto. Ó, já veio uma atrás de mim, ó. Ah, putz, morri, que caralho, não tinha arma. Ó, o cara me matou, filha da puta. Ah, essa aí eu fui rápido pra morte. Agora vai pro gulag, ó. Tem mais uma chance de voltar. Se tu matar o cara no gulag, tu volta. Senão já era. Voltei, cabeçudo! É os guri! Pega, puto! Vai pro caixão! Ó, o guerreiro tinha me matado. Ó, tem um. Hey, what's up, bro? Hey, what's up? Where are you? Huh? Where are you? Come on here. Come on here. Come on here, come on here. Vante inimigo no ar.
acontecendo na AO. Vante inimigo ativo. Pega, puto! Tá morto! Não chora, não chora! Não chora! Não chora! Tu viu quando os caras morrem e eles falam o bagulho? Ficou brabão! Come on here! Ó, vai entrar pela porta e vai morrer. Quer ver, cabeça dó? Hey, how are you doing, Squeen? Vai morrer, Squeen. Vai morrer, cruza pela porta da morte. La puerta de la muerte. Lo cruce la puerta de la muerte. Filha da puta, não venho. Não venho no. Não vem esse puto. Vante inimigo no ar. Tem neblina chegando. A visibilidade vai ser afetada. Vante inimigo na área. Vante inimigo no ar. Ah, ele deu ruim pra mim. Ah, tive que dar ali. Base secreta limpa, área segurada. Comprar minhas armas, né, cabeçudo? Quase que eu virei estatística ali na morte. Vante inimigo na área. Caixa de armamento aliada a caminho. Inimigo ativo. Ah, não acredito que eu não matei esse cara com essa arma podre. Reconhecimento. Olha aqueles pontos. Morri pra esse puto. Fomos reconhecidos. Filha da puta.
Ah, hoje eu trabalho bem pouquinho, né? Nossa, quase coberto. Ai, ai. Aguardando mobilização. Aproveite para aquecer. Esse aqui é o mapa. Morri com uma facada no meu joelho, que mentira.
quadriciclo marcado. Indo pra lá. Chegando. Tem gás perto de você. Zona segura realocada. Base secreta assegurada. Bom trabalho. Ataque aéreo de precisão inimigo, cuidado! Gás se aproximando.
Vante inimigo no ar. Inimigo descendo na área. De olho no céu. Solicitando ataque! Alvo marcado! Entendido. Ataque de morteiro indo até aí! Quadriciclo marcado. Já se aproximando. Um camper sempre se posiciona. Inimigo ativo. Mina de dispersão mobilizada!
se aproxima. Bolsa pra blindagem marcada. Vante inimigo no ar. Tô indo! Caixas de suprimentos reabastecidas. Recomendamos que aproveite. Vante inimigo na área. Inimigo no ar. Você tá perdendo terreno. Inimigos! Soldado inimigo chegando. O gulag foi dominado. Área liberada. Gás em curso, marcando nova zona segura. Não me viu chegando, né? Caixa de armamento seguindo pra aí. Mina de dispersão hostil ativa. Já se movendo. Vante inimigo na área. Estão usando um reconhecimento. Restam 10. Você está quase lá. Aproxima. Zona segura realocada. Varredura de ocupação. O inimigo está fazendo reconhecimento na AO. Se abaixa ou vai pra água. Vante inimigo ativo. Vante inimigo na área. Inimigo.
inimigos detectados. Locais marcados. Gás se aproximando. Vant inimigo no ar. Vant inimigo ativo. Anti-inimigo ativo. Anti-inimigo na área. Os melhores. Continue assim pra vencer. Tem gás por perto. Nova zona segura localizada. Estação de compra mobilizável pronta. Nova zona segura localizada. Gás se aproximando. Marcando nova zona segura. Cinco ainda de pé. Da próxima vez, nós venceremos. Filha da puta. Ah, eu botei que o Corinthians ganha do Cuiabá e o Atlético Mineiro ganha do... do Bragantino. Se esses dois ganhar, eu tô feito. O resto é só 1.5.
Tu viu eu fazendo live aí do jogo, cabeçudo? Entra aí pra tu ver. É da hora. Ah, fiquei em segundo agora, a última que eu joguei aqui dessa bosta. Vim pro último, pau no cu. Confira suas armas e equipamentos. Aguardamos a mobilização. Já acabou. Agora você se mobiliza para a zona de combate. Cinco segundos até o ponto de liberação. Battle Royale. Sua posição. Sigam para a zona segura. Vante inimigo no ar. Inimigo descendo na AO. Inimiga ativa na água. Fica de bruços ou vai pra água pra não acharem você. Tem um esquadrão inimigo rastreando vocês. Evitem e sobrevivam. Varredura inimiga ativa. Pro chão. Vante inimigo na área. Atenção, o inimigo tá rastreando sua localização. Inimigos localizados. Vante inimigo ativo. Ah, que bosta de jogo! Você precisa lutar para merecer a remoção. Como é que eu ia entrar? Atenção, vai começar em breve. Se prepare para lutar. Sua vez está chegando.
ar. Vante inimigo na área. Caixa de armamento aliada a caminho. Vante inimigo ativo. Obrigado, perto de você. Vante realocado. Inimigo descendo na área. De olho no céu. Perdemos essa. Voltaremos melhores na próxima. Base secreta segurada. Tudo limpo. Uh-oh.